educação ambiental, ele foi idealizado, né, com o objetivo de trazer um espaço de aprendizado para os nossos colaboradores, né, utilizando a Associação Brasil. Então, essa experiência de estar construindo esse local, né, com as nossas próprias mãos, né, e nesse processo estar aprendendo de que forma eu, né, posso contribuir, né, para amenizar a problemática ambiental que a gente vive hoje, né? Espero que a gente possa produzir alimentos orgânicos, saudáveis e dividir, distribuir, vender para a comunidade, para os associados, para a cultura da sustentabilidade se fortalecer e se enraizar. Quero fazer um convite especial aos outros colaboradores que ainda não tiveram a oportunidade de estar aqui com a gente, que venham. Nós estamos fazendo a divulgação das datas dos mutirões, e além das datas dos mutirões, nós temos no sábado um colaborador assim com elemento aqui para fazer uma monitoração e apoiar o pessoal. Eu queria agradecer de coração a presença de todo mundo e que esse contato com a natureza seja uma permanência na vida de todos. Thank you.